Olá, meus amigos da Solarco TV, sejam todos bem-vindos. Meu nome é Isaac Guanabara, sou especialista de produtos da Sungrow. Estamos aqui hoje no Rio de Janeiro, marcando presença no Fórum GD, compartilhando informações fantásticas e aprendendo muito também com todos vocês. Ontem nós tivemos o lançamento oficial da linha RT, pessoal, lançamento fantástico. Muito feedback positivo, então agradeço a todos vocês que tiveram a oportunidade de participar ao vivo. E você que não teve a oportunidade de assistir, não se preocupe. A gravação está disponibilizada no nosso canal do YouTube, também no canal da Solar TV. Então não perde a oportunidade não, assiste lá que é muito bom. E uma outra novidade também é que a Sungrow não para, tem lançamentos vindo nos próximos 2 meses. Então fique ligado nas nossas redes sociais e qualquer dificuldade ou qualquer informações que vocês precisarem, conte comigo e conte com a Sungrow. Thank you.